Putz, a prova. Bom dia, filho. Dormiu bem? Senta, filho. Toma café com a gente. Bom dia, Caio. Uma prova pra fazer, eu já tô com pressa. Senta, filho. Toma café. Que saco, mãe. Eu já ouvi. Caio, a chave do seu carro. De moto hoje. Tá na minha hora. Tô indo, amor. Vai com Deus, amor. Amém. Bom trabalho. Calma aí, velho. Ninguém mais. Não, tem que fazer a prova. Já deu horário. Por favor. Não posso fazer nada. Abre aqui. Cara, tá mal o trânsito lá fora. Ué, filho, por que você tá assim? Como que foi sua prova, meu filho? Hã? Filho, olha o que a mãe fez pra você, ó. Seu prato preferido, né? Filho. Ué. O Rogério chegando agora. Você em casa essa hora? Aconteceu alguma coisa, Rogério? Rogério? Tá tudo bem, Rogério? Rogério, tudo bem? Como é que foi de fim de semana? Ótimo. Você vai dar uma pulinha na minha sala daqui a pouquinho? Sim. Bom, Rogério. Você que trabalha aqui há mais de 20 anos, sabe que percebeu que a empresa está passando por uma dificuldade financeira muito séria. E eu sou obrigado a cortar custos. Gostaria que você soubesse que eu fiz o que eu pude. Veja bem, a situação da empresa piorou. A situação do país piorou. Tivemos que mandar um monte de funcionários embora, não foi só você. Todo mundo teve que sair. Todas as empresas estão quebrando, nossos fornecedores, credores, todos eles estão na mesma situação. Nós não seríamos diferentes. Infelizmente, chegou a sua vez. E são os custos, são os gastos que a gente teve. A empresa passa por uma dificuldade muito séria. Culpa do país. Culpa de toda a situação. Boa sorte. Thank you.
Rogério, vamos almoçar. Rogério. Ah lá, tá vendo, mãe? Tá vendo o quê, filho? Ah, o pai foi despedido do trabalho. Mandado embora. Ele que sempre se dedicou pra aquela merda de trabalho, sempre fazendo hora extra, que ficou sem tempo pra gente, sem tempo pra nada. Filho, fala assim do seu pai, poxa. Tudo que ele fez, meu filho, foi pensando na gente. Ele sempre pensou na gente e esqueceu de si próprio. Ele nunca tá presente. Não seja ingrato. Quantas datas importantes ele já faltou esse ano? Meu show, minha formatura, até seu aniversário. Ele não tem vontade de nada. Não tem vida própria, não tem nem amigos. Filho, quando você tiver a sua família, aí você vai saber o que é ser como seu pai. O que é ter responsabilidade, filho. Eu nunca vou ser que nem ele. Nunca. Ô, meu filho, não faz assim. Meus dois pais me tratam muito bem. O que é que você tem que não fala com ninguém? Meus dois pais me dão muito carinho. Então por que você se sente sempre tão sozinho? Meus dois pais me compreendem totalmente. Como você se sente, desabafa aqui com a gente. Meus dois pais me dão apoio moral. Não dá pra ser legal, só pode ficar mal. Má, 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 má. Pá, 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 pá. Ma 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 pa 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 pa. Minha mãe até me deu essa guitarra. Ela chapou que o filho caia na farra. E o meu carro foi meu pai quem me deu. Filho, o homem tem que ter o carro seu. Fazem questão que eu só ande produzido. Se orgulho ver o filhinho tão bonito. Me dão dinheiro pra eu gastar com a mulherada. E realmente não preciso mais de nada. Nossa, Ju, o Rogério tá bonito, né? Você acha, mano? Ah, eu acho. Meus pais não querem que eu fique legal. Meus pais não querem que eu seja um cara normal. Não vai dar assim, não vai dar. Como é que eu vou crescer sem ter com quem me revoltar? Não vai dar assim, não vai dar. Pra eu amadurecer sem ter com quem me revelar. Má, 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 má. Pá, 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 má, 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 má. Pá, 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 pá. Nossa, você mandou muito bem hoje. Ai, obrigada. Nossa, hoje o ensaio foi muito foi bom. Foi muito legal. Oi. Oi, Fábio, tudo bom? Oi, tudo, e você? Também. Fábio, hoje eu não vou poder levar o pessoal. Você pode levar eles na Kombi? Claro, pode deixar que eu levo a Kombi.
Junto aqui. Junta mais aí. Nossa, roxa, foi muito bom. O próximo vai ser melhor ainda. Pô, como é que tu tá aí, velho? É, meu show aí. Vão me ajudar. Meu amor, minha mulher e meu filho.